Boa noite, amigos! Vamos chegando. Começamos aí com a música que já é de início aí nos nossos vídeos. Sempre que sai um modelo, a gente coloca essa música. Sejam muito bem-vindos aí, Marcelo, Lúria, Garage Família. Já já vou chamar aqui o Edu e a Carol. Vamos ver se eles já estão por aqui. Vou aceitá-los aqui na live. Já vão preparando aí suas perguntas. Vamos lá, vamos ver aqui. Ao vivo aqui com o Edu e a Carol, do projeto Encantos América do Sul. Olha aí. Oi, amigos, já estão me ouvindo? Já estamos sim. Tudo bom? Sejam bem-vindos aqui na live. Obrigada, boa noite a todos. Boa noite. Primeiramente, muito obrigado, Edu, Carol, por desprenderem um pouquinho aqui do tempo de vocês, que é muito importante. É o que a gente tem de mais importante, é o tempo, né? Por estarem aqui, é uma honra poder estar conversando, entrevistando um pouquinho vocês. Sou aí um inscrito do canal, acompanho, admiro muitos vídeos. E muito, muito obrigado por aceitarem o meu convite aí para essa pequena entrevista, esse bate-papo. Nós que agradecemos o convite, agradecemos essa oportunidade de estar conversando com vocês, conversando com o pessoal da Chat, com toda essa galera. Vai ser um papo bem legal, bem descontraído, tranquilo, vai ser bem legal. É isso aí, gente. Essa é a ideia de conhecer um pouquinho mais de vocês, conhecer sobre esse projeto maravilhoso, que é o Encantos da América do Sul, né? E para começar, assim, Edu e Carol, eu gostaria de saber um pouquinho por onde que começou isso, assim, da onde que vocês partiram para a viagem. Começa. Primeiramente, apresentar aí para um pessoal que seja seguidores aí da Chad, que ainda não conhece a gente, né? Eu sou o Edu, eu tenho 36 anos, formado em engenharia. Carol é minha esposa. Eu tenho 28 anos, também sou formada em engenharia. Acabamos que nos conhecemos em uma obra trabalhando, né? E estamos aí, né? É, sobre a viagem, o projeto, né? Os Encantos da América do Sul, né? A gente comprou o motorhome em março de 2021. Já tem um pouco mais de um ano aí, né? A ideia inicial do motorhome era a gente poder viajar de final de semana, assim, conseguir desfrutar um pouco do nosso tempo livre, né, do serviço, e conhecendo alguns lugares ali no interior de Minas. Só que a correria do dia a dia, do serviço, a nossa rotina, a gente chegava muito cansado e nos finais de semana a última coisa que dava vontade, dava coragem, era de pegar o motorhome e sair viajando, né? Faltava um pouco de esforço e as desculpas eram inúmeras, né? Sempre tem uma desculpa, não, deixa para o próximo, vamos no próximo, né? E acabava que não estava fluindo, o motorhome estava ficando mais parado do que pegando estrada e passeando, né? Acabava que a gente ficava muito cansado para chegar final de semana, chegar no sábado, rodar aí 100, 200 quilômetros, para aproveitar um fim de sábado, para na manhã do domingo já voltar de novo. Então, como o Edu falou, acaba que ficava o motorhome mais parado e a gente começou a pensar, a desenvolver a ideia de um plano maior, de um projeto maior, de como que seria se a gente tirasse uma longa temporada só para viajar, aproveitar um pouquinho mais a vida. E aí nisso a gente começou, o primeiro passo foi pensar como que a gente se manteria na estrada, né? Porque os nossos trabalhos sempre foram, eu trabalho desde nova, desde os 16, Edu trabalha desde cedo também, sempre CLT de forma presencial. Então, primeiro passo, como que a gente vai fazer para tornar isso viável da estrada? Então, aí começaram a surgir as ideias e a gente começou a movimentar a partir disso, né? E aí, por volta do final do ano, acho que foi em dezembro mais ou menos, a gente chegou a nosso deadline no serviço, falou, vamos conversar no serviço, né? Pode ser que ele Ele tenha bateu o martelo, né? alguma oportunidade lá de home office também, com tanta gente indo trabalhar de home office, né, nessa pandemia. Sim. É,
E foi, em dezembro a gente foi conversar. Eu no meu serviço, Carol no serviço dela. E conversa vai, conversa vem, né? Vamos sair. Aí eles perguntando como que ia ser, quando que ia ser, né? A gente falou em março. Em março de 22 a gente vai sair do serviço, da forma presencial. E estamos indo para home office. Vamos ver o que que dá certo, né? É, a partir daí, quando foi em janeiro de 2022, a gente já começou a separar ali as coisas que a gente tinha, né? Uma parte a gente vendeu, uma parte a gente doou, e uma pequeniníssima parte que cabe dentro de um guarda-roupa na casa dos meus pais foi o que a gente guardou. E quando foi em março, aí a gente já saiu para viajar. A gente saiu de Itabirito, que é minha cidade natal. E fomos para Bauru, que é a cidade onde moram os pais do Edu. E aí lá a gente tinha que fazer algumas manutenções que a gente já sabia, tanto na van como na nossa moto, né? Na Valente. Na E Valente. a gente fez as manutenções que precisava, trocamos óleo dos dois e alguma parte de fiação que estava faltando arrumar, até uma coisa do motorhome também que a gente queria acertar ele antes de sair para estar tá tudo redondo, né? Então a gente acabou ficando lá em Sim, Bauru, acho que uns 10 dias mais ou foi menos, umas 10 antes semanas. de realmente seguir o rumo, né? E aí E nisso, começar o projeto aí mesmo, né? né? E aí começamos dali, depois desses 10 dias ali, partimos já direto para o Mato Grosso. A gente pegou sentido Bolívia, né? E o nosso projeto, falar um pouquinho voltando para o projeto, né? Nosso projeto é passar pela América do Sul. Saímos pela Bolívia, né? Pelo centro da América do Sul. Vamos subir até o norte da Colômbia. Então vamos passar Peru, Equador, Colômbia. Depois a gente vai vindo para o sul. A ideia dessa de sair para o norte, sentido do norte, é como estamos saindo no meio do ano, chegando o inverno, né? Frio, falamos, vamos Sim, fugir, né? Não vamos mais para o sul. boa ideia. É. Dá 11 graus aqui. Vamos fugir da chuva. Vamos deixar para pegar ela lá em Machu Picchu quando a gente tiver. Tá. E aí foi. É. A gente pegou sentido norte, aí vamos até o extremo norte aí, para Colômbia, né? E depois, na hora que passar o inverno lá para agosto, a gente começa a descer, vem sentido sul, vai passar de volta de passagem pelo Equador, Peru, né? E vamos visitar Chile, Argentina. Aí, na hora que pega sentido, vamos até o Ushuaia, até no extremo sul, né? Já lá para dezembro, que vai estar um verão, vai ser um pouco mais tranquilo. E aí a gente pega o Uruguai, entra no Brasil e depois faz um pedacinho aí do Paraguai só. Depois retorna para casa. A nossa ideia é de um ano viajando aí. É um ano na estrada. Maravilha. E hoje vocês estão no Peru subindo. Para quem Isso. não está chegando agora, eles partiram então de Bauru, entraram na Colômbia e estão no Peru. Então eles ainda vão subir para depois começar o retorno. E como vocês Isso. falaram aí, foi numa boa época, viu? Tá fazendo 11 graus aqui agora no Rio Grande do Sul e vai diminuir mais. Então, o plano deu certo, né? Foge desse frio aí. Tá perfeito, o time tá na hora, assim. Então, a E gente sai. o Edu, assim, eu assisti o vídeo que vocês falam um pouco mais sobre a história de vocês lá no canal do YouTube. Para quem ainda não segue, sigam lá, Edu e Carol. Depois a gente pode deixar o link novamente ali. E o Edu fala ali da tua família já vem, né, de pessoas acostumadas a viajar. Tu já tinha um pouco esse hábito aí no DNA, né? E como que tem sido para ti agora, né, desbravar outros países, além de já ter rodado bastante pelo Brasil? É, então, com os meus pais, né, eles também trabalhavam no trecho um pouco, né, depois de formado eu mesmo segui por conta no trecho, mas sempre na empresa, né, então o Brasil eu conheci um pouquinho e agora por conta, assim, todas as dificuldades, eu e Carol tendo que compartilhar, tendo que resolver, é uma experiência totalmente diferente de viajar com os pais ou com a empresa, né, e a gente passa alguns perrenguinhos por aí, né. Mas Sim, tá sendo. eu queria saber aí como que está sendo para ti. É só tu que dirige, vocês dividem aí a pilotagem da Dudinha.
Conta para nós como é que são as estradas e qual é que é o país que tem a estrada melhor assim para rodar. Então, a Carol também dirige, ela dirige carro normal, né? Mas a van acabou que ela só dirigiu um pedacinho lá no meio do Pantanal, que estava uma estrada de terra, ela quis arriscar Tudo lá. plano, não Sim. tinha nem curva direito, estava tranquilo, ali eu peguei. Mas saímos do Brasil, sou só eu mesmo que estou dirigindo. Até as liberações para direção, que nem aqui no Peru, a gente tem que fazer um seguro, o seguro SOAT, né? Que é um seguro tipo um DPVAT do Brasil, né? Um seguro obrigatório para todos os carros, né? E eu acabei pondo só No eu seu como nome. o único condutor, né? Porque a Carol falou: não, essas estradas aí no Peru eu não vou me arriscar, não. Sim. E E a minha é ideia. muito difícil assim eu vi que vocês passaram uns perrengues ali na Bolívia, se não me engano, na fronteira, né? Para quem tá imaginando agora, vou planejar. Ali eu vi que vocês tiveram um probleminha, não muito grande, mas tiveram uma pequena dificuldade, né? Deu uma dorzinha de cabeça. Fronteira sempre acaba dando uma dorzinha de cabeça pra gente. A gente precisa estudar um pouquinho antes como que vai ser, e mesmo fazendo todo o planejamento, sempre acaba chegando na hora e fugindo alguma coisa ali do que a gente estava esperando. Acaba que a gente fica um pouquinho na mão da autoridade, né? Que tá ali, eles são autoridade, então a gente depende um pouquinho deles. Na Bolívia foi mais chato, no Peru foi bem tranquilo até. Mas no Peru teve essa liberação, esse seguro que a gente precisou contratar, né? Agora, das estradas na Bolívia, a gente apanhou, viu? A gente pegou umas estradinhas de chão ali, com umas curvas na ribanceira, que a gente estava indo bem calminho, bem tranquilo, porque é perigoso, passa bem as curvas beirando ali. E eu vou te falar, Alexandre, precisa ser ele mesmo para dirigir, porque enquanto ele dirige, eu tomo Dramin e durmo. No... Ah! Boa ideia! O estômago não tá tendo jeito, não. Só com Dramin pra aguentar as curvas, viu? É bem forte, Só hein? ver depois. Eu te entendo bem porque eu sou igual. Tem que tomar um Dramin quando é muita curva também. Se não fosse, ia estar tá complicado aqui, viu? E aqui no Peru, como a gente passou ali pela Bolívia por Copacabana e Puno, né? De Puno até Cusco foi tranquilo, foi sempre pista com duas faixas, sempre asfalto, não tivemos nenhum problema, né? Agora, saindo de Cusco, que vai ser o perrengue, eu acho, que a gente vai passar pela carretera central em sentido Lima, né? Então, a gente ainda não viu muita gente passando por essa estrada. A maioria que faz esse caminho, né? Eles pegam sentido Litoral. Nazca, litoral, né? Ica, e aí sobe pela Pan-Americana. A Pan-Americana a gente viu alguns vídeos já que são tudo faixa dupla. Avenida Avenida Larga. Larga, tipo, vai ser bem tranquilo a hora que a gente chegar na Pan-Americana, mas a carretera central ainda pode aguardar, que eu acho que vai vir uns perrengues aí do nível da Bolívia, eu não sei, mas vai ser bruto. Vai ser um desafio aí, então. A gente quer. É. Queremos vídeos, muitos vídeos aí dessas estradas para a gente conhecer. Todas essas aventuras aí. Eu achei que tinha trancado aqui. E você, tá me ouvindo normal, né? Estamos Estamos, sim. sim. E acompanhei o vídeo de vocês ali em Cusco. Que lugar maravilhoso, gente. É incrível, assim, as ruínas lá, né? Foram. Já recuperaram as pernas aí da caminhada de 14 quilômetros, né? Me corrija se estiver errado, mas foi isso, né? Cusco tem sido uma cidade assim que não pegou a gente de um jeito, porque é muito bonita. E Cusco é um lugar que parece que você pode ficar lá um mês, saindo todos os dias para turistar, que durante um mês você vai ter coisa para fazer e não vai fazer tudo que a cidade tem para fazer. É impressionante e é tudo muito bonito, desde as ruínas, da história inca, até quando. Até mesmo a cidade, a gente gostou bastante da cidade, Cusco em si, a parte turística, o centrinho Histórica. ali, abraça o turista realmente, viu? Faz Muito você acolhedora. querer ficar aqui bastante, sim, gostamos bastante. E quanto à caminhada, é puxada. A ida ainda acho que foi mais tranquila, que
na linha do trem ali, a Carol disparou na frente lá e falou, a gente tem que chegar ainda com sol, a gente não pode deixar escurecer, estamos aqui no meio da linha de trem, vamos chegar, e foi num só gás ali, no gás. E eu querendo parar. E é bem pertinho, né? O bem, trem bem passa estreito, bem pertinho, né? De vocês, né? Passa do lado, é. E aí a gente já chegou lá, né, para jantar e tudo mais, já descansamos no dia. E no, já no dia seguinte a gente já faz outra caminhada, então 2 dias seguidos também. Eu acho que a gente, não, o preparo físico nosso não estava muito acostumado, né? Aí tivemos que descer as escadas, 3,5 km de escada, ali que pegou, ali foi... Ali as pernas chegaram lá embaixo tremendo mesmo. E ainda precisava arrumar força para fazer mais os 14 quilômetros de volta, né? Mais os 11 quilômetros de volta. É até uma coisa assim, para quem está assistindo a live, ainda tiver interesse, tiver vontade, sonho um dia de ir a Machu Picchu, essa parte de passar pela hidrelétrica, a gente achou tranquilo de ir a pé, porque são 11 quilômetros, mas são 11 quilômetros de plano, né? Então é tranquilo, não é uma altitude muito elevada. Agora, subir para Machu Picchu, de Pueblo para Machu Picchu e descer de Machu Picchu para Pueblo, a gente aconselha fazer isso de ônibus mesmo, realmente contratar um ônibus, porque essa escadaria de 3,5 km, ela é bem puxadinha mesmo. Essa economia aí a gente não recomenda, não. Não, acho que compensa juntar mais esse não dinheiro. Não vale a pena. Pagar o ônibus, não vale, não. Porque a perna realmente fica, o músculo parece que vai te deixar na mão, assim, fica tremendo mesmo. Fica boba a perna, e a gente achou que uma hora ela ia querer derrubar a gente mesmo. Gente, ia desistir. A gente foi nessa ideia, não, para descer todo Santa Ajuda. Para descer, às vezes, força mais, né? Já tá cansado da ida e o trabalho ali no joelho ali é diferente, né? Quando tá descendo, força, realmente. Nossa, a gente sentiu ali, porque para continuar, realmente, a perna foi na força da vontade mesmo, porque... E do horário marcado da van, viu? Porque... Tinha que chegar lá duas. Ah, vezes. É, tinha isso, tinha isso. Tinha isso. Exatamente. Também. Tem um horário, né? Tem um horário, senão tem que ficar na cidade mais um dia. E aí. Tinha que pernoitar. E aí a economia da van ia gastar 3 vezes mais, não sei, para pagar algum hostel, né? Então, o bolso também já... tava falando alto ali. Vamos, que tem que chegar. Já vai ficando mais caro. E, gente, voltando um pouquinho no tempo aqui. O que foi aquelas fotos maravilhosas que vocês fizeram lá no Salar de Uyuni? Nossa! Que foram... Ficou lá no outdoor de uma... Tô sabendo que vocês estão famosos lá. Ficou lá no outdoor de uma empresa de viagem, certo? Certo, a gente teve essa surpresa esse final de semana também. Um pessoal que acompanha a gente, né? A gente tem até trocado ideia também. Eles estiveram lá e foram... pegaram o nosso conselho de ir na mesma agência que a gente indicou, que já deixou a gente muito feliz, né? Que a gente sente que os nossos conteúdos, né, estão sendo úteis para as pessoas. E aí, na hora que eles filmaram a agência, eles mostraram a porta da agência, aparecia a nossa foto num pôster da agência. Aí a gente ficou bem Sim. feliz também, nossa. Ficou muito, e a foto é fantástica, a foto ficou lindo mesmo, ficou muito legal, assim, aquela brincadeira ali que vocês fizeram, ficou demais. E agora também ali, agora já fazendo uma viagem de volta aí pro Machu Picchu, eu adorei, assim, parabéns pelas fotos, eu sou um entusiasta, trabalho com isso, né, faço as fotos aqui pra Shide, e vocês foram fantásticos nas fotos lá em cima, tiveram sorte do tempo abrir. Parabéns, ficou muito legal, gente, olha. Quem não viu Obrigada. O vídeo, vai lá no YouTube e olha. Obrigada, realmente foi um dia que a gente contou bastante com a fé, assim, porque chegou lá em cima e tava neblina e chuva, e a gente aí, cadê aquela Machu Picchu, né? Todo mundo fala, esse tempo tem que abrir pra gente ver. Já andamos isso tudo, não é possível, né? Já tinha aquela caminhada da ida... Mas já tinha. Nada, né? Aí acabou que o tempo abriu e a gente viu que Machu Picchu é realmente isso que todo mundo fala mesmo. É muito bonito mesmo. Muito legal.
É algo surpreendente mesmo. E uma energia muito legal também. É bem bacana. Vale muito a pena mesmo. Vale todo investimento. Não é barato, né, ir até lá, mas vale todo investimento. Vale a pena planejar esse sonho. Eu e a minha esposa tá na live aqui, a Miriam. A gente tem esse desejo também de conhecer. Adoramos a ideia de conhecer Machu Picchu. E, gente, ali, nesse trecho, assim, tem como identificar qual é que foi o maior desafio até agora, assim, que, poxa, qual que foi aquele que se sobressaiu? Eu acho que, na minha opinião, assim, da nossa experiência aqui, Bolívia, Peru, por enquanto, o momento que a gente falou, ó, valeu, que a gente conquistou, vencemos, foi, na verdade, não foi nem esses 11 quilômetros, esses 14 quilômetros de Machu Picchu. Eu acho que foi na montanha Paucoy, a montanha Arco-Íris. Carol estava sofrendo bastante lá na altitude e ela não queria desistir, queria fazer a caminhada, queria chegar para ver a montanha, né? Ela estava até chateada com o corpo dela de não estar conseguindo andar e vencer lá, né? E foi de passinho em passinho, como se tivesse, que nem ela brincou no dia lá, eu acho que eu tô aprendendo a andar, né? Que nem um bebê, andando bem devagarzinho, mas que faltava ar, tava dando dor de cabeça, tava indispondo do estômago, tava ali bem ruim, você via que ela tava branca, pressão baixando, né? E eu falando, não, vamos lá, tentando dar garra para ela, né? E foi com essa força, com esse pouquinho em pouquinho que ela foi e venceu. Nossa, e a gente ficou muito contente naquele dia lá. Ela falou, nossa, ó, ainda bem que eu cheguei aqui. Vale a pena esse esforço, ter vencido o corpo. Acho que a sensação assim que a gente teve ali, pelo menos que eu tive vendo ela, né, é que ela venceu o corpo dela, venceu um desafio, né? Nem tanto pela paisagem, mas por ela ter falar, conseguido mesmo. É isso que eu quero, é isso que eu vou fazer, né? E realmente, E assim, teve, é o que a gente fala de resiliência, né? Achar a cura dentro de si mesmo para conseguir encarar aquele desafio. Mas além disso também, foi muito importante ter o Edu do meu lado, assim, acompanhando. Eu acho que até a gente está numa live falando sobre viagem, eu acho que é muito importante quando você decide sair que o casal tenha essa ideia realmente em comum, os dois tenham certos de que vão passar por desafios, mas que vão passar por desafios juntos. Porque se eu não tivesse o Edu ali, talvez eu teria desistido. Se ele falasse assim, ó, Carol, eu vou, porque você tá muito devagar, eu vou na frente, eu já volto e te encontro, senão não vai dar tempo de eu ir. Às vezes ele, então vou ficar sentado e te espero. Mas não, ele foi devagarzinho do meu lado. Então, assim, a importância também de ter alguém junto que realmente tenha em mente o mesmo objetivo. Porque passam, sim, por desafios, né? Eu acho sim, que a gente percebe isso nos vídeos, assim, quando vocês estão conversando agora aqui na live, que vocês são muito unidos, vocês transmitem isso para nós com muita tranquilidade. E a gente agradece todo esse esforço pelas lindas imagens que fizeram lá em cima. E como tu falou, persistência, resiliência, essa união, ela tem que ser os pensamentos alinhados, né? Tem que estar na mesma vibe, digamos assim, para poder chegar e conquistar os objetivos. Tem, e até em coisas pequenas, né? Isso foi algo assim que marcou bastante a gente. Mas até nessa ideia assim de motorhome, do dia a dia, como que funciona. Às vezes, por exemplo, você está fazendo um passeio, você quer seguir viagem, quer chegar antes de anoitecer, para não pegar a estrada à noite. Talvez você pule um almoço, né? Quantas vezes a gente pula um almoço aí? Não, vamos fazer, a gente fala de almojanta, vamos fazer um almojanta. E tem gente que às vezes não aceito ficar sem almoço, tem que ter almoço meio-dia. Então, ter pessoa flexível assim do lado conta muito também. São uns pequenos desafios aí que mudam a nossa rotina. Acaba que a gente tem, sim, uma rotina, um horáriozinho ali de acordar. A gente é um pouco metódico, porque engenheiros de planejamento aí tem todo lado metódico nosso. Mas também precisa ter o lado flexível para conseguir realmente levar uma viagem com tranquilidade, né? Pois se já acontecem viagens quando a gente sai de férias de uma semana, né? Imagina sair aí para um ano, né? Então, tem sim os imprevistos.
Só sabe Exato, levar numa boa. Tem que abrir mão, né, de uma coisa pequena, às vezes, para atingir um objetivo maior. E nós aqui também a gente gosta muito de acampar, acampamos desde sempre, assim, desde que nos conhecemos. E no Legal. camping também tem os desafios ali, mas tu tá buscando algo maior, né? Que é conhecer os lugares, as pessoas. Ah, eu sou apaixonado assim pela gastronomia, de já experimentar aqueles lugarzinhos e conhecendo, né? Então, é isso aí, tem que ter um alinhamento e vocês estão certíssimos. Então, e a gente percebe, vocês estão fazendo ótimos vídeos aí, a gente está adorando, com certeza. Obrigada. E eles comentaram aqui, a Carol comentou que ambos são engenheiros. A história deles é muito legal, tá lá no vídeo no YouTube lá também, como eles se conheceram. Adorei aí, ó, os encontros do destino, né? É. Por essa nem a gente esperava, né? A gente levou aí um ano, né, para poder ficar junto, trabalhando assim, ó, lado a lado. A gente demorou mais de um ano ainda para ficar junto, então é o encontro do destino aí mesmo. Que legal, gente. E olha só, aproveitar aqui, ó, tem uma pergunta aqui de um amigo nosso, perguntou se vocês estão encontrando dificuldades para abastecer a van. A gente vê em alguns canais assim que tem falta de diesel em algum país. Já sentiram isso? Então, por enquanto ainda não. Na Bolívia, a gente também já tinha escutado bastante falar da dificuldade de conseguir estrangeiro abastecer os carros, né? Mas a gente não teve nenhuma dificuldade na Bolívia, tanto que a gente viu vários postos novos sendo construídos, né? Então, uma dificuldade talvez que tinha antigamente de encontrar postos na Bolívia ou eles abastecerem carros estrangeiros. Foi bem tranquilo, todos os postos aceitaram abastecer carro estrangeiro, até porque eles têm que emitir um formulário, é um recibo diferente para a gente, né? Teve alguns postos até que emitiram dois recibos, um com o preço normal do boliviano, né? E outro com preço de estrangeiro, a diferença para o preço de estrangeiro, né? Então, eles estão bem evoluídos, não sei se é essa a palavra, né? Mas já avançou bastante do que era antigamente, então não tivemos nenhum problema na Bolívia. E no Peru, fora de série, né? Tem mais posto do que farmácia, eu acho. Tem bastante posto aqui na estrada, é bem tranquilo mesmo. E varia bastante o preço entre esses postos. Tem algumas redes grandes, né, que cobram um Preço pouquinho mais alto. mais, é um preço um pouco mais alto. E tem umas portinhas assim. Uns restaurantezinhos que tem uma bomba ali no fundo também, que dá para abastecer. Não sei se o diesel é tão confiável quanto, né? Sim. Mas tem essa opção, quiser No pagar um pouco mais desespero. barato, arriscar e no desespero, a hora que estiver faltando, né? Mas não tivemos, por enquanto aqui tá tranquilo, né? A gente até escutou falar, né, que na Argentina parece que está faltando. A gente até viu os vídeos, meu pai mandou para mim mais cedo que estava tendo falta, mas por aqui a gente não sentiu nada disso. Graças a Deus, está tranquilo por enquanto. Maravilha, maravilha. E a Vanessa aqui, nossa amiga, Vanessa Souza do Prado, ela pergunta aqui qual é o carro e a configuração de vocês. Então, o carro é uma Renault Master, né? É montagem da Scheid, uma montagem que, ó, É o Conquest Júnior. Conquest Junior, a montagem Conquest Junior. Conquest Júnior. E, nossa, a gente não tem o que pôr de detalhes daqui, é perfeito aqui. Apesar de a gente ter comprado usado, os primeiros donos tinham um cuidado, Carinho. um carinho com eles que parece que a gente comprou zero. Tinha acabado de montar, a gente já pegou e é de 2011. 2011. 2011 a gente comprou em 2011. 2021, 10 anos de montagem, 10 anos de uso e ó, pra gente tava zero. Não tem um detalhezinho A assim gente que. não vê assim, por exemplo, o móvel. Você não vê móvel, quando a gente está andando, não faz barulho de móvel rangendo, não tem nada disso. Os móveis estão em perfeitas condições. Até quando anda em estrada de terra, assim, a gente não escuta móvel batendo, as portas não abrem. A gente acha impressionante isso, porque a gente escuta muito pessoal de motorhome falando na hora que pega o famoso ripio, né? Que aí abre as portas, tudo, cai tudo no chão. O nosso nunca aconteceu isso. E do carro, né, o Renault Master, ela é um motor, se eu não me engano, eu não entendo muito também,
mas é um motor 2.3, acho, turbo diesel. E a configuração dela com a casa, né, são para quatro passageiros, são quatro, as duas poltronas lá da frente e as duas aqui da dinette, que tem cinto de segurança e é documentado para quatro pessoas, realmente. E aí tem uma cama de casal e tem, como chama? Dinette. Dinette. Vocês estão na dinette agora, sentados Isso. Estamos. na. Gente, não, me chamou muita atenção a Dudinha naquela foto, né? Que a gente acabou se conhecendo lá quando vocês postaram. E eu entrei em contato. Muito, muito bonita. Muito legal. E a moto, qual é o nome mesmo da moto? A gente chama ela de Valente, que ela é A persistente, Valente. vai. Ela ganhou Não, esse nome. ótima ideia, né? Eu adorei a ideia da Valente, porque eu vi ali naquele vídeo que vocês chegam num centro urbano. Me perdoa, não lembro a cidade, que tu estaciona lá embaixo no viaduto, assim, Edu. Poxa, entra ali na feira, já curte o lugar e não precisa ficar preocupado com a van, né? Boa, ótima ideia de levar ela junto. É, então, ali em La Paz, na altitude de La Paz, 3.000, quase 3.700 metros acima do nível do mar, né? A motinho sofreu um pouco, né? Mas ela foi lá persistente, foi valente e venceu a diferença de altitude que o bondinho faz, né? De 3.700 metros de La Paz até o alto, que é mais de 4.000 metros de altitude. Ali ela sofreu com ar rarefeito, foi ali a 20, 20 por 30 hora. quilômetros por hora, brigando com a subida. A gente foi quase tendo que empurrar ela, mas ela falou: não, vocês não precisam descer, eu vou conseguir vencer. E a gente batizou realmente, enfático, de Chamou valente, que Valente essa ela aí. foi valente de vencer essa diferença de 300 metros de altitude aí, com falta de ar, carregando dois e conseguiu. Mas foi bem legal. Ela tem trazido muita praticidade pra gente, né? Nesses grandes centros, que nem você comentou. A hora que a gente estaciona a van, né, no camping, em algum canto, né? A gente pega a motinha e consegue rodar a cidade inteira. Aqui em Cusco está sendo muito útil, né? E lá em Santa Cruz de La Sierra, que lá o trânsito, falar para você, lá é o caminho das Índias. É muita moto, muito É carro, complicado. a gente não está acostumado com complicado. Eu só andava de moto lá em Bauru, né? Que é uma cidade de interior, por pouco grande que seja, né? É tranquilo o trânsito lá. Eu nunca tinha pego uma capital, um São Paulo, um BH de moto. E o primeiro encontro meu, assim, com esse trânsito todo foi Santa Cruz de La Sierra e impactou. A gente fala, nossa, agora, desculpa a palavra, mas aqui deu errado, aí eu escapava ali. Teve uma hora, foi lá que eles abriram a porta, que a gente quase foi pro chão. Foi. Foi lá, a gente estava passando numa esquina com essas vans dos dois lados, a gente cortando no meio. Teve uma senhora que abriu a porta e a gente falou: ai, agora foi. Eu não consegui nem buzinar de tão Eu nervoso que gritei. tava. Carol gritou, a moça fechou de novo a porta, a gente passou, mas nossa, passou muito perto ali. Esse momento ali a gente assustou. Nossa. E aí a gente pensa, se Então. é tão difícil assim já andar com uma motinha que é desse tamanhozinho numa cidade, agora pensa com o motorhome, né? Não dá coragem de sair com ele no meio desses grandes centros. Já a motinha traz pra gente justamente essa praticidade aí de realmente ser mais flexível em grandes centros, né? Com certeza, a Valente fez jus ao nome aí e batizou o Edu, então foi batizado num ótimo lugar, Edu. É. Com um pouco e os É. dois pro chão lá, né? Com pouco que a gente não carimba o asfalto. É, pouco de imagens assim que eu já vi, dá para ver que é bem caótico, assim, não tem muito que uma ordem, né? Bem misturado, assim. Aqui no Peru a gente sente que já melhorou bastante, assim, mas realmente, principalmente porque a gente ficou em El Alto, que é do lado de Santa Cruz, Lá de La Paz. Ali realmente em El Alto é bem complicado. É muito essas vanzinhas, não tem ônibus, é vanzinha, então tem muita vanzinha de transporte. E eles têm a lei na cabeça deles, não segue nenhuma lei, não. Então é um pouco complicado. Se apesar que a Renault Master e a Sprinter ela é bem dinâmica, assim, ela é uma van feita para centros, né? Mas com a moto, nossa, com a moto quebra um galho.
Eu sigo um casal ali que tem uma Pop 100, se não me engano, uma motinha também pequenininha, assim, que carregam dentro de uma Kombi também, quebra um galhão para eles, assim, é bem legal essa ideia, gostei, gostei, gente, olha. A Pop, acho que ainda mais, porque Pop já é menorzinha, mais leve, né? Até mais tranquila mesmo, né? A nossa acaba que a Sim, gente sim. pegou um pouquinho maior para ter. Como que chama embaixo do. O bagageiro debaixo do banco para a gente pôr o capacete, né? E a gente ainda carrega um bauleto atrás, né, para pôr outro capacete. Então, a hora que a gente estaciona ela no centro também, a gente já deixa os dois capacetes ali e pode passear tranquilo, né? Sem ficar tendo que carregar muita coisa, dificultando um pouco, né? Mas voltando um Claro. pouquinho na ideia do motorhome ser flexível, a gente escolheu justamente uma van, porque a van você consegue andar mesmo com ela dentro da cidade, às vezes se precisar parar, é tranquilo disso, né? No início a gente ficou com essa dúvida, a gente pega às vezes um micro-ônibus, né, para ter um espaço maior, como que vai fazer? Daí pesquisando, a gente decidiu pegar a van e a gente não arrepende. Foi uma decisão muito acertada, porque para rodar tá sendo bem tranquilo dentro das cidades, entre os países, a gente não tá tendo problema com isso. Algo que talvez seria diferente se a gente tivesse um motorhome maior, né? Que seria um micro-ônibus ou um caminhãozinho, igual a gente vê, né? E pela Sim, é, já praticidade ficaria. de direção também, né? Eu tava acostumado a dirigir um HB20 antes desse, né? Então, não vamos mudar tanto. Já fica ali, né? Não, e dá para levar um casal de amigos ainda. É para Dá. 4 pessoas esse modelo, né? É. Dá sim. Seria tranquilo. Tem o cinto, né? Igual o Edu falou, a documentação dele também tá para 4 pessoas, então é tranquilo. Que legal aqui, tem um comentário aqui que o Marcos fala que conhecia a jornada de você por meio do seu cunhado, Victor. Ai, ai. Ah, que legal. O meu cunhado, né, e minha irmã também, eles também são dessa. Minha irmã, né, cresceu nessa onda também dos meus pais de viajar sempre no trecho, né? E acho que deu muito certo com meu cunhado também, que gosta de camping, sempre gostou de camping. Na época que a gente estava vendo para comprar o um motorhome, eles estavam com um mini trailer também. Então, tá no sangue também. Eles tinham um mini trailer que eles carregavam com um carrinho aí para os campos também. A gente chegou a encontrar eles até em Capitólio, minha irmã e meu cunhado. Então, foi um encontro em família. Meu pai também estava lá nesse dia também. Foi legal que todo mundo tem esse espírito aventureiro. Que legal, gente. É isso aí, não adianta fugir. O caravanismo aí, o campismo segue Meu com a pai gente. O tempo também. passa. E indo um pouco pro lado da família da Carol, agora o pai da Carol também comprou um camper, pôs numa caminhonete, cabine simples, e daqui a pouco tá encontrando a gente aqui pela América também. Então. Já tá ansioso aí, já esperando o encontro com os pais dele, com Que meus legal. pais. O camper também é uma ótima ideia, né? Eu particularmente gosto muito da ideia do camper. É bem Aquele. versátil, né? Não o trailer, o camper o pequeno, aquele o. E põe em cima da Como é o. caçamba mesmo, né? É isso, tem o. Qual o nome dele? Trail Drop. Tem o formatinho de uma gota, assim, né? Ixi, eu não Isso, sabia. eu não sei. O É, dele tem um. Ele é. é menorzinho. É o camper pop-up, que ele falou que é o nome que deram para esse, né? Que ele põe em cima da caçamba da S10, né? E ele abaixa e sobe, então. Ele tem uma lona na Ah, parte dele. é bem prático. E Sim. montado por dentro tudo, né? Cozinha, banheiro, cama, tudo E tranquilo. ainda Só o tem a. teto que ergue, que daí você consegue entrar na cama, que é em cima da cabine ainda da caminhonete. Poxa, que legal o camper, Bem sim. legal. E aí tem o lado de ser 4x4, né? Que aí já consegue fazer umas aventuras mais pesadas aí. Sim. Ah, com certeza. Já consegue pegar uma estrada aí um pouquinho mais complicada. É. E, gente, e agora? Vocês estão no Peru? Tem já um destino assim? Já qual é? O que a gente já pode ir esperando, ficando ansioso aí para os próximos vídeos? Dá para contar um pouquinho aqui para nós? Então, daqui a gente está com um destino mais ou menos traçado, né? A gente está querendo ir pela carretera central que eu estava comentando, né?
E Sim. em Ayacucho, eles têm um passeio que vai para umas, tipo, umas lagoas de águas turquesas. São umas águas, assim, mais claras que água de piscina, pelas fotos que a gente está vendo. Eles falam águas turquesas de Ayacucho ou águas turquesas de Milpo. Então, é um destino que a gente está querendo ir. Dali, depois de Ayacucho, já o próximo destino vai ser Lima mesmo. Então, já estamos querendo conhecer a capital aqui do Peru, né? Então, nos próximos episódios, logo vai ter Lima aí para o pessoal curtir. É uma capital que a gente tá esperando bastante, né? A gente sempre ouviu falar bem. Capital com praia, né? E conhecer um pouquinho do litoral do Peru também. Que... Como uma boa mineira adora uma praia, né? Tá louca para ver o mar? Mineiro não pode ser praia, né? Assim. A gente já tá nessa ansiedade aí, ver como que vai ser. Que maravilha, gente. Maravilha, olha. Com certeza vai ser inesquecível. A gente tá com bastante expectativa. E o frio que a gente vem passando aqui, né? Na cordilheira, aqui nas alturas aqui. A gente está querendo fugir, né? Que era a ideia inicial, e estão pegando aqui, que nem no salário a gente pegou -4 à noite, né? Então, não era a ideia. Baixo, né? Foi bem baixa Sim. a temperatura. Aqui está fazendo, acho que 4 a 6, está variando à noite, positivo, a né? Noite, né? À noite, durante o dia melhora. Bate um sol, fica bom. Chega aí quase 18, 20 graus. E já estamos querendo ver o sol de novo, já estamos querendo ir para a praia, né? Estamos passando um frio aqui que não era o esperado. Tá. E depois eu já estou me sentindo aqui junto com vocês, aqui pelo menos na temperatura. Estou frio, né? Está fazendo frio. Essa friaca que já chegou... Já estou quase fugindo ali para a Bahia, por ali, ali acho que está melhor. Chegou até a dar umas geadas aí, né? Cair granizo aí no sul, né? A gente vem acompanhando aí. E que deu neve, né? Sim. Parece que nevou aí esse ano, né? Semana passada ali, semana retrasada, deu um evento assim climático bem fora da época, né? Com um pouco de vento, até o pessoal ficou bastante assustado. Graças a Deus não veio assim o que estava prometendo. Mas esfriou muito na serra aqui, na região de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul, e realmente deu neve, né? Amanheceu ali com lugares neve grossa, bastante neve. Olha! Pra maio, né? Pra maio. Não era o esperado, né? Não era o esperado, exatamente. E deixa eu perguntar pra vocês agora uma curiosidade que é uma curiosidade minha, assim, e acredito que de muitos que seguem nós aqui, que acompanham o canal de vocês. É nítido, assim, a alegria, a gente vê o sorriso de vocês, a satisfação. E o que vocês podem dizer, assim, para quem está em dúvida, sabe? Está em dúvida se começa a fazer aquela expedição dos sonhos, se deixa para trás alguma coisa, faz ou não faz, né? Vai ou fica. O que vocês podem dizer, assim, desse momento chave ali que, poxa, vamos dar início, vamos partir. Eu acho que muito do que, até o que aconteceu com a gente mesmo, foi colocar na balança mesmo. Tá, e se eu for? O que pode acontecer se eu for e às vezes deixar um emprego para trás, às vezes ter que me moldar de outra forma? O que acontece? E aí, pesar na balança, tá, o mais ruim que pode acontecer é isso. E o de melhor que eu posso tirar dessa viagem? O que pode acontecer? E assim, na hora que a gente põe na balança, o que pode vir de bom é, assim, é muito maior do que algo que pode vir de ruim. E muitas vezes a gente pensa assim, a gente está estabilizado, está tudo sob controle. Só que aí teve a pandemia, que foi algo que mexeu muito com a gente. Aconteceram algumas coisas. E aí você pensa assim, gente, a vida não está toda sob o nosso controle. Não adianta eu achar que hoje eu tenho a vida toda sob controle, porque não tem. Então, assim, é melhor viver o hoje, que a gente sabe que tem hoje, do que ficar esperando amanhã, quando eu aposentar, quando eu tiver dinheiro, quando você espera demais, a gente não sabe se o amanhã vai existir.
Então acaba que é colocar mesmo na balança, que a gente fala muito, se planeje, né? Planeje financeiramente para isso, mas não aguarda o melhor das hipóteses acontecer para viver um sonho, porque amanhã pode ser tarde demais. E foi isso que fez toda a diferença para a gente quando a gente começou a pensar por esse lado. Sensacional, gente. Eu admiro muito a decisão, simpatizo muito também. E a gente, vocês trabalham remoto, eu também trabalho 90% hoje remoto. É possível que quem aqui tá na live, quem vai assistir depois, sabe que é possível. E como a Carol e o Edu falaram, não espere o momento perfeito. Não existe momento perfeito, né, gente? Não, é. Ficar esperando é... Não sabe se vai ter o amanhã, né? É melhor contar com o que tem hoje. Se não dá dessa forma, dá daquela. A gente dá para se reinventar. O bom do ser humano é isso. A gente é muito flexível, né? E sendo muito flexível, a gente se adapta às situações. Então dá para a gente se adaptar e fazer viver um sonho, né? Eu costumo dizer assim, se a gente consegue sonhar, a gente consegue realizar. Então é isso, né? A nossa virada de chave foi bem essa mesmo. Isso. Que lindo, gente. Lindo, assim, incrível de ver. Eu, quando comecei a trabalhar com a Shire, tive a oportunidade de fazer uma pesquisa e vocês estão vivendo o que lá atrás... pelo um dos fundadores da empresa, foi implantado no Brasil, que não tinha ainda essa ideia de caravanismo, pouquíssimos campos, quase nenhum suporte para motorhome, então nem se fala, né? E trouxeram isso, a história linda, e vocês estão dando continuidade nesse legado, digamos assim. E é incrível, incrível poder novamente estar aqui com vocês, vendo que vocês estão vivendo o hoje, vocês estão no Peru, estão dentro do motorhome. Para quem chegou agora, a live tá se passando dentro de um motorhome, né? Eles estão ali na cozinha do motorhome. Na nossa casinha mesmo, né? Vai ser nossa casa aí durante um ano, né? Um ano a gente tem certeza, depois a gente ainda está nos planos pensando como que vai ser ainda, né? É isso aí, depois é viver o agora, né? Como vocês falaram no vídeo, até deixa para nós o canal lá, é Edu e Carol, tem mais alguma coisa no nome do canal, o pessoal poder achar vocês no YouTube? Edu e Carol mesmo. É. O canal tá como Edu e Carol mesmo. Tem uns outros, Dudu e Carol, Carol e Edu, mas se for procurar lá, Edu e Carol, se descer um pouquinho, ainda não é os tops, né? Estamos começando agora, gatinhando. Mas vai encontrar a nossa carinha, assim, bem pertinho, assim. Sim. Né? E vai muito legal. Lá. Aí, só o link do YouTube, que a gente mudou um pouquinho, o canal era para ser só Edu e Carol, mas o endereço dele é youtube.com/EduiCarolViajando. Porque o Edu e Carol... Ah, viajando, essa extensão. É, põe Edu e Carol Viajando, youtube.com/EduiCarolViajando, que já entra direto no nosso canal. Já entra direto lá, maravilha. E chegaram, então, a 1.000 inscritos no sábado, gente. Nossa. Parabéns, eu fiquei muito feliz, na sexta-feira estava lá 916, alguma coisa assim, e já passou, agora só vai aí aumentar cada vez mais. Dizem que os 1.000 é o mais difícil, né? A gente ouviu falar isso também, vamos ver. Mas a gente ficou muito feliz, agradeço muito também. Foi uma alegria para a gente, porque a gente nunca tinha mexido com isso, né? Somos dois engenheiros que nunca tinha pegado uma foto para editar, um vídeo para editar, e de repente consegui já, com 2 meses aí de projeto, ter esses 1.000 inscritos, e é uma comunidade muito legal. A gente fica muito feliz, assim, tanto pelo número e tanto pela qualidade, porque são pessoas muito especiais mesmo. Tem pessoas, assim, que nos dão dica dos destinos que a gente está indo. Tem pessoas que se preocupam, às vezes a gente some por uns 2, 3 dias e a gente não consegue internet. E aí manda uma mensagem, oi, tá tudo bem com vocês? Então, assim, a gente sente um carinho também, sente que é realmente um grupo que está se formando.
E isso é muito legal pra gente. A gente fica muito feliz, né? Fica muito feliz. As dicas que eles dão, que nem a Carol falou, né? Eles se importam com a gente estar aproveitando o lugar também, né? Eles falam, ó, se for para tal lugar, você vai encontrar tal coisa. E isso traz alguns destinos inusitados pra gente, que a gente não tava planilhado também, pensando nisso. E eles estão dando essas dicas. Pessoal que é daqui do Peru tem dado dica pra gente. Pessoal do Peru que tá no Brasil. Pessoal da Bolívia deu muita dica também. Pessoal que tá no Acre também, que já veio várias vezes pro Peru, que o acesso é fácil. Eles dão dicas de estradas também. A gente tá bem contente com essa comunidade aí. Só tem a agradecer ao pessoal. E que nem você falou, a gente sempre escutou que os meus eram os mais difíceis, né? Vamos agora torcer que agora decole, né? Já veio tão rápido isso daí que agora... Nossa expectativa é boa, assim, de estar realmente aumentando essa comunidade aí que tá tão legal, né? Com certeza, com certeza. E vocês contribuem muito ali, porque a gente tira, vocês vão falando e tiram dúvidas, explicam sobre os detalhes durante a viagem, que faz toda a diferença para quem está se planejando ali. Dá uma incerteza na hora de contratar uma agência ou até mesmo um guia. Então, isso é muito legal, sabe? Só por estar comentando já ajuda muito. E dá muito trabalho editar, gravar o vídeo, né? A gente erra e grava de novo. E aí tem que editar depois. Isso é quase que um dia inteiro de edição, né? Eu sei bem como é que é isso aí. E é uma dedicação. Parabéns, assim, tá? Muito legal. Realmente dá um trabalhinho, né? A gente não vive de YouTube, né? Tá longe disso. Então, realmente, a gente conseguir conciliar tudo isso, o nosso trabalho com a viagem, com o YouTube, dá um pouquinho de trabalho, assim, gerenciar. Mas a gente está muito feliz com os resultados, muito feliz com a comunidade, com as pessoas. A gente fica muito feliz, igual você comentou, que às vezes as pessoas usam um pouco das dicas que a gente passa. E para a gente é isso que motiva, é ver realmente que está sendo úteis as dicas que a gente está passando. Isso aí deixa a gente muito feliz mesmo. Com certeza, tá muito legal. Gente, eu novamente, né, não canso assim de agradecer ao tempo de vocês que desprenderam aqui para estar junto comigo nessa live de hoje, e sou imensamente grato. Adorei ouvir a história de vocês, sou um inscrito, estou lá acompanhando cada viagem, cada novo destino, e o pessoal que está aqui vai lá acompanhar também. E muito obrigado. Nós já estamos aqui quase fechando 1 hora de live. E incrível, assim, incrível a história de você. Gostaria de novamente, aí mais para frente, a gente conversar de novo. Quando vocês estiverem vindo também aqui pro Brasil, novamente, a gente marcar um encontro lá na Chaid, ir conversando e manter esse contato. Que legal, a gente tem que agradecer também muito pela divulgação aí. Essa live foi uma oportunidade aí ímpar para a gente também. Quando começou essa história de fazer a live, também já trouxe bastante gente, para seguir o nosso canal, né? A gente quer agradecer você também a oportunidade, né? Estamos bem Agradecer o contentes. carinho também que você, Alexandre, sempre teve com a gente. A Jaqueline da Chaide também, a Jaque da Chaide também sempre teve com a gente. Então, a gente é muito grato à Chaide, principalmente por vocês fazerem esse belíssimo trabalho, que o exemplo é o nosso motorhome, que mesmo a gente tendo comprado usado, depois aí de 10 anos que ele já tinha, ele está em perfeitas condições. E só nos trazendo alegria, né? Então a gente só tem a agradecer mesmo. Que ótimo, aguentando filme os ripples lá da estrada. Está aguentando firme e forte. Não sai nem um parafuso. Que legal, ótimo, ótima dica aí. Se não caiu nenhum parafuso, tá ótimo, então. Obrigado, gente. Eu desejo assim ótimas, ótimas vivências, que vocês possam conhecer pessoas maravilhosas, lugares maravilhosos. Aproveitem aí cada quilômetro, dividam tudo que vocês puderem com nós aqui, que a gente com certeza fica agradecido. E curtam muito a vida, vocês formam um belo casal, passam felicidade, tranquilidade para nós aqui.
E com certeza estão deixando um legado aqui de muitas pessoas que vão seguir esse caminho aí por vocês. Opa, obrigada, Alexandre. A gente fica muito feliz com todas essas palavras e temos nem o que falar, né, É. só agradecer mesmo por todo o carinho, pela oportunidade. Agradecer também ao pessoal que acompanhou aí, né? Que vem acompanhando a gente há algum tempo, né? A gente tem muito a agradecer a todo mundo aí. A gente está bem contente no trabalho que a gente tem feito aí, nesse empenho que a gente tem dado. A gente está fazendo com carinho realmente para todo mundo que está acompanhando, viu? Que legal, vamos deixar essa live gravada aqui no perfil. Vamos colocar no YouTube também ela, para quem não pôde estar aqui hoje, conseguir assistir depois lá. Vamos sim colocar ela no YouTube, né? Compartilhar lá com o pessoal também. E fica marcado, então, quando a gente estiver passando pelo Sul, a gente vai passar aí na Chaid aí para conhecer pessoalmente, né? Vocês, Com você, certeza, quero dar um Alexandre, Yash. abraço em vocês aí. E uma E live aí no também que daqui para precisar. frente, né? É. Com certeza, vamos manter contato, vamos marcar novamente. Vamos Muito, muito obrigado. sim. Obrigada, Obrigado, Alexandre. Alexandre. Tchau, tchau, pessoal. Boa noite a Boa todos. noite. Tchau, pessoal. Boa noite, um abraço. Fiquem Boa bem. noite.